tem ninguém em casa. Uma proposta ousada. Bem, o Fausto foi pro Canavial e só volta pra casa bem tarde. Bem, acaba num flagrante. Alexandre? O que você está fazendo no quarto com a minha mulher? E João não esconde o sentimento. Eu te amo. Canavial de Paixões, hoje, 8 da noite, no SBT. Não tem ninguém em casa. Uma proposta ousada. Tem? Acaba num flagrante. Alexandre? Canavial de Paixões, hoje, 8 da noite, no SBT.